mostrar para vocês uma cena que há muito tempo você não viu no Brasil. Um governador, um presidente e um prefeito sentado numa mesa ou na frente do microfone em função de uma coisa comum que atinge todos nós. Que aproveitou mais este momento de tragédia para capitalizar politicamente, para fazer propaganda de si próprio. E o que é pior, para desinformar, para mentir.